Não tem pausa, não podia pausar o vídeo. There's no pause button, so I can't pause the video.
Rip.
estou a chegar ao meu objetivo. Yay! Cá estamos. Feita, vamos voltar para trás. That was my objective. Reach that road. Era o meu objetivo alcançar aquela estrada. Agora voltamos para trás. Now we go back. Yay!
Damn it! I can't access the old road, the original alignment of that road. RIP. Or maybe I can. Maybe. Eu não consigo acessar ao traçado original daquela estrada. Passa por ali, mas talvez eu consiga. A resposta é não, não consigo acessar à estrada. We'll be right back.
Whoa. Oh yes. Oh yes. O rio mais cheiroso. The Stinky River. Dois de março de 2019.
Thank you.